quarto quarto blau lindo demais. Não, tá preto. Dá, mas tem que botar moeda. Ah, então. Aí tem que botar moeda. E aí, Miguel, tá gostando?
Olha que lindo. Pai, pai, você viu um avião gigante? Vamos ver outras coisas. Aqui, filho, por aqui, ó. Ali onde está seu pai? Ô, pai, agora eu vim entrar no Legal, né? Está gostando daqui? Não mexe. Eu acho que é isqueiro. Bonita. Ih, é de bondinho. E esse rio, menina?
pés de laranja. Sandemo? O que tem? Sandemo, é.